How many years ago was it? I don't know. But I intend to find out. After I awoke, I was all alone. Right up until I met you 2 months ago. Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned. So Paimon will do her best to be a great guy. We should head off. Let's get going. E aí, pessoal, beleza? Falando aqui é Cristiano com o novo jogo de mundo aberto, tá? É um jogo de aventura, é muito interessante. A gente vai atrás do nosso irmão, tá? Que foi capturado por uma mulher, tá? Poderosa. Quando você estiver jogando o jogo, tem uma parte do trailer aí do jogo que mostra isso, tá? E, então vamos lá, mano. Olha só isso aqui, véi. Opa. Ó. Não sei se aqui tá num gráfico mais alto, mas o gráfico aqui tá muito top, mano. Ó. Deixa eu entrar aqui na água, mano, pra ver. Tô impressionado, hein. Galera, o jogo está pesando 6 GB. Tá muito pesado, tá? 6 GB, mano. Você tá doido, filho. Mas também, olha só a qualidade aqui, mano. Que isso aqui, hein? Nosso bicho... se enfia na terra, mano. É pra vir pra cá, né? Na moral, o jogo tá massa, velho. Epa, um bicho de água aí. Pra gente entrar em combate. Uma boia de água, né, mano? É? É. A gente escolheu o personagem mulher, tá? Porque eu gosto muito de jogar assim com jogo de história. Muito mais interessante. O gráfico eu acho que tá muito alto não, né? Tá... ah, tá suave. Espero que não dê ping alto. Acho que é pra salvar, né? Acho que é. Ó, liberou a cor do mapa, dá pra gente ver. Tamanho do mapa aí, ó. Ó, tem esses pontos aqui pra gente desbloquear. Alta, mano. Você tá doido? A gente só tá nesse pedacinho aqui, né? Nossa, fi. É grande, velho. Tem como a gente marcar, hein? Não. Tá mandando seguir o quê? Esqueci. Acho que é por aqui, né? Ah, mano, tem uns animais aqui, né? Será que dá pra interagir com esses animais? Olha só. Você tá correndo. Fica tipo fazendo um barulho da roupa dela, tá ligado? Que tá pesado essas coisas. Depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover. Beleza. Okay, let's take the route we planned. We're off to a statue of the seven. Oh, parco brabo, mano, que ela fez. Which of the seven are you looking for exactly? Beleza, missão concluída. Olha a cachoeira ali, tá top, hein? Apesar que eu acho que os gráficos não tá no muito alto aqui. Mas não vamos aumentar não, vai que trava, tá ligado? Deixa assim mesmo, tá bom. Será que tem como a gente interagir com esse daqui? Opa, mochila. Tem como sim interagir. Temos aqui nossa espada. Ó, negócio que a gente pegou aqui, ó. Tem como a gente comer? É isso? Deixa eu ver. É pra evoluir nosso personagem. É, dá mais vida. Interessante, velho. Gostei. Deixa eu pegar mais um aqui, né? Que ele ajuda a recuperar a vida. Então vamos pegar. Vamos lá. Mano, os caras estão de parabéns. O jogo está bonito, velho. O jogo vai lançar no dia 28, tá? Estou jogando aqui no dia 27, mas já dá pra jogar. Mano, olha só essa visão, velho. Galera, tá bonita, hein?
Olha só, mano, tá massa. E pra gente explorar isso aqui tudo, tem uma cidade lá na frente, tá? Muito doideira. Eu tô clicando aqui na tela pra poder falar com ela, tá? Olha só como essa mina é fofinha voando, mano. Vamos seguir essa bichinha aqui e ela vai levar nós pro nosso objetivo, eu acho. Ó. Ela tem uma estamina, tá? Quando você faz isso aqui, ó. Então fica esperto aí quando você estiver em combate, tá? Se você for usar isso aqui. Vamos correr aqui. Com certeza em celular mais fraco aqui, jogo aqui, mano. Acho que não roda não, hein? Se tiver a capacidade de pouca de memória, eu acho, não sei. Vamos lá. O ping ali tá no vermelho, filho. Não sei que moleque não tá dando lag aqui. Lago da Estrela. Bonito, velho, o lago aqui. E aí, bichinha? Fazer o quê? Só vamos jogar um pouquinho, tá? Só pra mostrar pra vocês aí que fica interessado. Jogo de história, de aventura. Parece um anime esse jogo aqui, velho. Eita. Olha só aqui. Que top, mano. Os efeitos, tá ligado? Como o Redmi Note 8 Pro tem uma qualidade bonita de HDR, assim, pra mim, né? É tipo HDR. As imagens têm muito mais vida, as cores, tá ligado? Das coisas. É pra vocês aí, não vai ser a mesma coisa, tá? Mas pra mim é muito bonito. Olha só, desbloqueou o mapa. Olha só o tamanho do mapa, filho. Essa só é a parte do mapa que a gente desbloqueou, tá? E é grande, filho. Você tá doido, menino. Senti, minha filha. As much as they may want it, people in this world can never get como a gente interagir com ela? Ok, tem como a gente interagir, tá? Se a gente clicar lá. Interessante. Tem que ler, tá, galera, pra entender a história, mano. Senão você fica perdido. Ok, vamos lá. Vou seguir você, mocinho, que eu não sei pra onde é que eu vou. Opa, inimigo. Que foi que era isso? É ataque especial isso aqui? Vem cá. Mais um combate aqui, ó. Com bolhas vermelhas agora. Cadê a menina, velho? Tem mais? Vamos sair daqui. Vamos pra cidade. Ó. Não sei o que é pra gente fazer aqui, né? Mas tem mais aqui, velho. Ah, pra gente segurar. Peraí. Vou segurar aqui só pra ver. Nossa, mano. Toca fogo, velho. No bicho, tio. Que doido. Olha esse fogo, mano. E o bicho queimando lá. Opa. E agora? Como é que a gente sai daqui? Nossa, a gente soltou um Redmi de fogo, mano. Que doideira, fi. Ah, nosso objetivo é pra lá. Ó. Vamos lá. Legal. Tem como ir pro nosso objetivo. É marcado. Beleza. Pensei que nem ia marcar. O que é isso aqui? Temos aqui as conquistas, né? Tem como aumentar o gráfico aqui, será? Deixa eu ver. É, gráficos aqui. Como eu falei, tá tudo no médio, tá? É, deixa eu ver se aumentar aqui, se vai coisar alguma coisa. Vou colocar tudo no alto só pra ver como é que vai ficar o gráfico. Caso ele trave ao baixo, tá? Vou colocar em médio aqui isso aqui. Ele aqui não tem no outro, né? Muito alto aqui, só pra ver. Ah, pra mim não fez diferença não, tá? Tá normal, ó. Mas o aceleramento aqui tá meio louco. Ficou estranho aqui o negócio. Ó.
Tá vendo? Não gostei muito não, deixa eu ajeitar aqui. Voltei, galera, vamos lá. Tá muito melhor. Ui, mano, será que morre? E tal? É pra onde mesmo? Urra, mano, que lindo, velho. Que é aquilo mesmo? Um voador do céu. Mano, mexe aqui nessa configuração, agora fica um bagulho estranho. Ó, oh, tá um negócio lento, velho. Depois vou colocar no padrão, mano. Gostei muito disso aqui não, mexendo no negócio lá e tal, do gráfico. Negócio de visão, tá ligado? Eu acho. Mas vamos lá. Correr aqui. Rapaziada, que foi aquilo ali, hein? Você tá doido, o dragão quase matou. Era um menino ou era uma menina ali, velho? Você tá doido, fi. Mas cuidado, hein? Oh, ele deixou um negócio ali, uma estrela, né? Não, é um pote de alguma coisa, de poção, acho. Vamos lá. Vamos ver o que é. Ah, mas o negócio aqui tá estranho, ó. Sei lá, mano. Eita, mano. Mexi na configuração e deixado quieto, hein. Mas tem nada, não. Vamos lá. O jogo tá pesado, hein. Ok, we've got it. Now let's get out of here. Vai pra onde agora? Mais a missão concluída. Tá massa demais. É, galera, o jogo aqui tá muito legal, tá? O início. Eu vou estar ajeitando isso aqui, ó, que ficou um pouco estranho depois que eu mexi aí nas configurações do gráfico. Mas o jogo está pesado demais, tá? Então, se você tiver um celular menos fraco aí, vai sofrer, tá? Eu tô logo avisando. Quem quiser baixar, o link está na descrição do vídeo, tá, galera? Eu acho que eu tô pensando em trazer a segunda parte desse jogo aqui. Eu tô curioso pra saber o que é que tem mais pra frente, tá? Então, galera, muito obrigado por chegar até aqui.